E dessa vez eu vou mostrar aqui para vocês um aplicativo novo que pode aí te mostrar como é que você ficaria com a harmonização facial, né? Ou você vai fazer alguma cirurgia no rosto, tem como mexer em qualquer coisa, é bem bacana. E esse aplicativo algumas pessoas me indicaram para trazer aqui no canal para vocês. Então, se você conhece um app legal também, quer aparecer aqui no canal, aqui na frente, deixa aqui debaixo um app bem bacana, eu vou trazer aqui no canal e mandar um salve para você no nosso canal. Então, sem mais enrolações, também deixa o like, não se esqueça e bora aqui para o nosso smartphone. E já está aqui na tela, eu vou deixar o link aqui debaixo para você poder baixar, ou entra aí na sua Google Play Store e baixa o Face App. Talvez por ter mais de um lá na Google Play, você pode baixar o certo aqui debaixo desse vídeo. Então vamos lá, eu vou abrir aqui para mostrar como é que funciona. E aqui então você pode entrar na sua galeria para buscar uma foto ou tirar na câmera aqui também, caso você queira. Eu vou buscar aqui uma foto e vou pegar aqui a foto que vai ser a capa mesmo. E aqui então você pode, ó, selecionar melhor para cortar uma parte da foto, caso você queira. E depois é só apertar no lápis aqui embaixo. Aqui você vai selecionar melhor o seu rosto aqui, ó, caso não esteja, como no meu aqui não está, corretamente as linhas aqui, ó. E depois que tiver tudo certo, você dá um OK aqui embaixo. E para a gente mexer no rosto de uma forma geral, você vai entrar em sintonia fina. E aqui então você pode ir mexendo aqui, ó, para fazer a sua harmonização facial, né? Mexer na sua face, dá para mexer também aqui na boca, no nariz, né? Dá para diminuir aqui a testa também, se quiser. Então dá para você mexer e de uma forma geral dá para você mexer nos traços do seu rosto e depois ver como é que vai ficar, né? Aperta aqui no V e pronto, tá aqui o resultado. Tem muita ferramenta aqui embaixo legal, como mexer no fundo, tirar espinhas, mexer na cor do cabelo, dá para fazer um ajuste parcial, onde você mexe na sua boca, nariz, olhos, qualquer parte aí do seu rosto e basta você diminuir ou aumentar uma parte que você queira, que ele faz isso rapidamente para você. Deixa eu aumentar aqui minha boca, olha só. E pensando aqui, dá para você até brincar com as fotos dos seus amigos e se divertir mudando, né, a face também. O mais legal que eu achei na hora de você salvar aqui embaixo, que você pode tirar a marca d'água apenas assistindo uma propaganda, um anúncio. Então marca a caixinha aqui, ó, vai sumir e você apertando vai ter um anúncio bem rápido, depois é só fechar e pronto, sem a marca d'água. E você pode entrar na sua galeria, deixa eu mostrar aqui para vocês, que vai estar salvo aqui então o nosso resultado. E no caso aqui ficou até meio deformado porque eu fiz rápido, só para mostrar mesmo para você que dá para mudar da sua forma aí o seu rosto com esse app. Para quem vai fazer uma cirurgia, vai mexer no rosto, dá para você saber como é que vai ficar depois com esse app aqui. Se gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com seus amigos. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço aí a todos e até a próxima.